É época de festa junina aqui em Happy Town. Todos já estão fantasiados e ansiosos pelo nosso grande arraiá. Hoje continuaremos os preparativos confeccionando a fogueira. Me acompanhem! Happy Toys, inscreva-se para muita diversão! Galerinha, e para montarmos a nossa fogueira, nós precisaremos de palitinhos de picolé e papel celofane nas cores laranja e amarelo. E o primeiro passo é usar os palitinhos de picolé para montar a lenha da fogueira. Esses palitinhos eu cortei um pouquinho menor para montarmos uma fogueira do tamanho dos nossos personagens. E basta ir organizando, formando um quadrado. E essa é a última pecinha. A lenha está montada. Prontinho, galerinha! E agora, com um passe de mágica, podemos acender a fogueira. Tô brincando, galerinha. Edição, por favor, volta a fita pra gente explicar como fazer o fogo. Bem, galerinha, para formar o fogo, eu usei papel celofane nas cores amarela e laranja. Cortei o papel celofane em tirinhas e fiz esse vai e vem para simular as labaredas. Daí, basta enrolar os papéis, alternando o amarelo e o laranja. Olha como ficou! E depois, basta prender com durex. Prontinho! E agora é só colocar as chamas dentro da nossa fogueira e espalhar as labaredas. Crianças, a nossa fogueira ficou muito linda e é uma parte importante da festa. Mas cuidado para não chegar muito perto e se queimar. Não quero ver ninguém se machucando. Galerinha, vocês ouviram a Mamãe Pig? Fogo é bonito, mas pode queimar. Olaf, esse recado é ainda mais importante para você. Eu sei que eu posso ter. Isso se eu não me cuidar. Estava brincando com vocês. Happy Toys! Aprenda brincando! Inscreva-se para mais diversão! Peppa, você gosta da Peppa? Abriu o ovo surpresa da Peppa? Sim, vamos assim.